O Bento tá aí, eu sou amigo dele. É. Eu avisei pra ele que eu tava vindo aí. E aí, tudo bom com o senhor? E aí, você? Joia. Você tá numa motona aí fazendo uma excursão. É, ali. Vim visitar ele. Nossa, vim pelo vim pela estradinha ali, né? Ah. Não, mas tinha uma ponte de madeira, aí eu voltei, né? Nada, aí fiz a volta nela, pelo colégio. Pô. Ah, mas não sabia se na frente tinha outra? Não, é duas, só ela. Só um... Foi ela que me derrubou. Tu passou com essa bitelona lá? Tá vendo o descanso central? Tô. Colega meu, Fombé. Cara, eu tô com um descanso central aqui. E quero alguém que... Tô procurando alguém que queira ele. Mesmo é pra doação. É pra doação. Aí eu falei assim, uai, cara... E a dele é uma Vestron mais nova, né? 2020, 2019, alguma coisa assim. Pô, aí será que se serve na minha? Falei, não sei, vai. Se servir, é seu. É seu. Ah. Eu tava arrumando pra ir de bike pra rua. Aí mudei de ideia, montei na moto, fui pra lá. Entrou a marcha. Liga essa máquina aí, embora, Beto.